Estejam bem, também eu estou bem. Sou a Neina. Hoje vamos contar uma história muito bonita. Mas antes, como sabem, vamos ter que cantar aquela nossa música. Se lembram? Isso, vamos lá, vamos cantar duas vezes. Vou contar até três e vamos cantar juntos. Está bem? Isso. Um, dois e... três. Era uma vez, um e dois e três. Vamos todos juntos ouvir uma história desta vez. Um, dois, três. Era uma vez, um e dois e três. Vamos todos juntos ouvir uma história desta vez. Um, dois, três. Isso! Muito bem! Era. E tem um bias, doce amigo, lobo colebre. Ele se era amigo, mas ele cantava sábio e saborado. Lebre te cantava sábio, lobo te cantava sábio. Então, lebre um dia pensa na sua cabeça e fala: boi, a missão também vai fazer um concerto lá na Gil de Galinha. Mas só que a conta lua. E a conta lua. Lembra de lá e sai fazer se preparativos, tudo. E por para se coisas, tudo e cama. E falando: pera, vai para Porto, da vai para a canoa, ou se barco também que na vai hoje. Então vai para Nhaquila, vai para Gil de Galinha. Então, o Jack Lebre chega na Porto de Pinjeguite. Vou com esse Porto de Pinjeguite. E oi, lá próprio. O Jack Lebre chega lá. E eu já vou com uma quilha canoa que tem, barco que tem. Logo vai para barco. E vai para Gil de Galinha. O Jack chega lá. E começa a fazer esses preparativos. E começa a ensaiar essa guitarra, viola. Começa a ensaiar e começa a montar colunas grandes, assim, para o concerto poder correr direito. E Jubi, alguns guintes que estavam também lá, e falei-lhes: Jubi, vou ajudar. Assim, para o concerto poder sair direito. É como se ajudar a lebre por parar. Bom, lebre, começa o concerto. Que de noite, só de guintes. Manga dele, para ver como estava muito duro. Lebre alguém que tem voz bonito. Lebre chega e começa a concerto. E canta cantos, músicas bonitos. É, você vai manter banana. Boca na fia. Lebre canta, lebre bade, guintes na toca palmo, guintes na pupa nansim. Lebre antes de fechar o concerto e fala: minha gente, não tem uma música bonita de cantar para vós. Mas que música e do pioneiro de música moderna guineense. Seu nome está chamado José Carlos Soares. Vou conhecer José Carlos Soares? Outros falam sim, outros falam não. E falei: ó, José Carlos Soares e um artista guineense, ele poeta, ele pioneiro de música moderna guineense.
Ele canta mangas de músicas bonitas. Mas que música os que não vim cantar e para vos tudo vou poder ouvir. Logo, é começar. Guitarra arranca que tocar. Você via esse cara de música? Lembre com essa. Dio de galinha. Dio de galinha. Dio de galinha. Dizeu, ai, Dio de galinha. Dio de galinha. Que piscador está pela maré, assim também canta sentindo falta. Maneira que lavrador está pela chuva, assim também canta sentindo falta. Então, que momento? Gente, escuta que tocar. Lembra com Samás e falar. Maneira que piscador está pela maré. Assim também canta peranha galinha. Gente, tranca que pupa, uou, uou, uou. Que momento. Boga por imaginar. Gente, esponsana que curi vai pra casa te celebre galinha. Galinhas manga de toco lebre vinca purina que galinha. Lebre contente, gente, na canta. Pra ver como lebre cantava Gil de galinha. Cabe canta música de terra, música de chão. Garantes tudo contente. Então, aquele momento, lebre contente também. Mas sem de que lebre, teneba dinheiro, manga dele, galinha, manga dele, acompanhar te por tu ver por ir para nhabar que vem. O que é que lebre, perto chega porto de pingiguiti, e liga-se amigo lobo. E fala, nha amigo, lobo fala assim, e fala, bem panhar ali na porta do pinde que tem, tem cargos mangaré. Bem judão. Então, Lobo fala, está bom, não bem? Mas Lobo que é contente. Para ver o quê? Para ver, lebre que contava esse concerto. E bem não vi só um guintes na falar concerto de lebre. Se amigo que conta. Então, Lobo vai ter porto do pinde que tem. E hoje lebre que mangas de galinhas. E hoje eu lembro que dinheiro. E fala, eu lembro, tenho coragem. O que que mandou com a conta? Como não vai dar concerto para não vai junto? Lembro fala, não, e que aquilo lá, vou ir amigo, vou ficar mal também. É com essa cinco não olhar, não é dividir na metade. Não dá o dinheiro, não dá mais galinha. Lugo, que hora é certa só? Cala se boca. Bom, lembro e fala, lembro, não conta o que que mandar. O conseguir com essa cintura. Lembra quando aqui passar tudo, como aqui fazia aquela música que canta, que manda e conseguir que galinhas. Bem, é vai para casa, afinal, Lugo tem ideia de vai para Gil de Galinha. Semana a seguir só, Lugo por parar vai dizer tudo, coisa. E vai para Gil de Galinha. E faz mesmo com essa lembra de. E por para cá, e faz tudo, quem descontente. É falar, bom, vai ver concerto no cedo, melhor do que de lebre. E eu, não disse que se contava a voz com a. Antes de Lobo na separar que lebre na porta de Pinheguete. Lobo fala lebre com a. Boa, meu concerto na curi melhor do que de vou. Você para ver de quê? Lebre fala, não, cá se vê. E fala por mim, para ver mais vou garante e mais vou ter experiência. Para ver a mim ter 15 anos, mas vou 5 anos. Segundo, a mim está canta, sabe? Mas vou ter bom voz. Terceiro, para ver a minha besta, sabe? Mas de que bom? Não tenho um chapéu amarelo, um camisa vermelho, um calça azul, um sapato boca de quadrado. Olha como é que me quer da vez.
Lembro que eu conheci minha boca. Falei, tchê, badar. Falei, ó. Não ribada, pai de galinha. Lubo por para tudo. Então, chega o momento do concerto. Lubo não canta, mas lubo canta, sabe? Lubo canta, lubo canta, lubo canta. Estou aqui perto, acaba o concerto e lembra o conselho de lebre. E fala, bom, está bom. A mim, não me encanta vosso música tradicional guineense. É para tudo em nome. E fala música de um grande cantor e poeta e também ele e alguém importante para a música moderna guineense. Seu nome está chamado José Carlos Soares. Então, gente, estou contente. Yo, viva, viva, viva! Vá ver, eu viva e alegre canta aqui música. Mas, antes de Lumo começar, canta aqui música bonito de José Carlos Soares. Lumo pensa assim na sua cabeça. Pensa! E fala, qual que lebre? Pensa! E canta giu di galinha, era a galinha. A menina canta nem giu di vaca, era na vaca. Lobo consa, primeiro ainda, e consente que canta. Canta que música sabe? A vovó Curilha, que virou cantava ali aqui, ó. Lobo consa, e consa giu di galinha primeiro. Giu di galinha, na baja, lobo kunsa, giu di vaca, giu di vaca, é falar giu di quê? Giu di vaca, é kunsa da suti na lobo, suti, suti, manduco, po, lobo capone, lobo capone, suti, encha, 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 encha na lobo. Lupo capo di cuore, lupo bin non mi sa tu rinciaro, pensa come, che tipo proprio immaginare il del lupo, sì, incia, inciaro, si sa fatto un po' per quadrare, per i capagni non si pesce, e che si viene da chi pare, arriva non mi sa, ora so che calza, era lupo un tipo di suti, tocchi capagni per se capesse, ancora niente farà, canta mai giù di vacca, e cana canta, lupo ci gana, na porto, se amigo lebre vai pegar. Só os que passa agora? Eu falo, Lai, esses mal, mal, esse sultão, o que é que passa? Não canta nem de uribaca. É minha barriga ali, é minha barriga por aí matando. Lebre fala, olha o que é que me falou. Olha, não vai casa, acabou repetir as mais, acabou repetir mais. Então, ele vai para casa. Lobo fica mal para ver como ele comportava também direito. Mas, e sente como? E deve uma desculpa para quem diz de que lado? Que cedo de giu de galinha. E bem organiza mais outro viasco, lebre, baila, na pedido de desculpa e canta giu de galinha direito, é bem que sai galinhas. História bonita. Isso, assim próprio. Incontente maneira que eu vou ouvir história. Bom, outro dia não encontro a história mais bonita que tem. Mensagem ou reflexão de história. E digo, mas na vida, não faça tudo na medida de possível, naquilo que não pode fazer e aquilo que é verdadeiro. Que não faça aquilo que não se vê como que não pensa uma coisa assim, mais alto, para nunca se ver, naquilo que não vai cair nela. Se não é andar no caminho, não é andar no bom caminho, não é andar direito, para ver amanhã nunca se vê. Olha que aquele lume passa. Para ver, mexe uma coisa grande, mais do que outro, e mostra superior mais do que aquilo. Michael usava a inteligência.
que manda suma meninos, que é que não devia fazer? Não devia pegar texto, não que devia estar pensando que isso garante se não fazer esforço. Bom, eu, antes de não fechar, misti para não fazer uma matemática assim. Vou lembrar que o clube fala lebre. E falar como ele tem 15 anos e mais cerca de 5. Então, quanto ano que o lebre tem? Muito bem, vou fazer conta na casa. Beijos! Vamos conhecer as cores primárias. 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 São três cores primárias: vermelho, azul e amarelo. Ontem, na mãe me explicam que é coronavírus. Pois, me se explica, você. É doença mal demais, é doença cabali. Menino, só não senta consigo. Coronavírus é um bicho pequenino que ninguém cá pode olhar. Só se usa uma máquina especial, chamado microscópio. Consigo de Unicef, pra tudo, menino, pra sentar na casa. Para ser o obediente. E chamar o coronavírus, babia, subiu bem aqui máquina drito e deixou não se meter em manga de coroa na sua cabeça. E coroa escreve creinha está pui. E bichos que ser o coronavírus e tem bananga manga de anos. Mas no ano passado, que ser na 2019, e era um novo tipo. Um tipo que ninguém cachegueira. E comanda. É por nome de Covid-19. E bichosinhos se apanhou e por pouco doença. E nesse momento, estão a estudar para descobrir como é que o bicho está saindo de um pecador para outro. E o que está fazendo dentro do corpo de um alguém toque que ele está doente. Lava a mão com sabão, tudo hora. Lava a mão com sabão, tudo hora. Como é que um alguém pode apanhar o coronavírus? E bicho chamaram o corona. E capuri anda longe, que se cabeça. Nem e capuri juta de um lado para outro. E te aproveitar para com alguém e da se acompanhar mão, ou e balsar, ou e dar beijo, pé por e cama para que outro. Para ver aquela, não tem que lavar no mãos sempre com água com sabão. Pelo menos durante 20 segundos para que bicho pode morrer. Se vou alguém com conce e que preciso vai perto dela para falar mantenha, basta buscar na mão, na costanela, com o sorriso na cara, e justa. Menino, só não senta consigo. Também, e tá cama de um alguém para outro. Ora que alguém na espira, e na torce, ou e na papel perto de se acompanhar. Que gota de cuspinhos, se tocou, ou por apanhar coronavírus. Para ver que lá, não tem que usar sempre máscaras para poder proteger. E que máscaras também tem que estar sempre limpo. Para não esquecer meninos, sempre que não acaba brincar, para não estar lavando a mão sempre com água e com sabão. Para que não beber comer, não tem que estar lavando a mão. É tempo se não puder, para não parar não para comer com a mão. Não está começando com colher,
para ver se os sudares que destabaram a unha. Coronavírus, igual com se macho ou fêmea, igual com se branco ou preto, igual com se raça, igual com se quem que é deficiente ou quem que é deficiente. E por apanhar tudo, gente. Para ver que lá, não tem que cuidar bem de qualquer que seja um de nós doentes. Tudo, gente, merece ter o mesmo cuidado. Sem discriminação. Sabia? Mas nós tudo não temos o mesmo direito. Lava a mão com sabão.